O Renato, vamos sim, com... Daqui a pouco, Ney. É? É? É. Então tá. Tá voltando ele. Tá? Também, né? É. A gente vai trazer essas informações. Será que ele tá aí de volta, não? Sei não. Eu dei um friozinho na barriga dele agora, tava pronto. Preparado ali. Tava me arrumando ali nos bastidores. Ali. Ontem escalaram a Eliane aqui, escalaram a Eliane pra te receber. Pra me receber, né? Porque quando você estreou aqui, era a Eliane. Foi, realmente. Então, coincidência, realmente. Sempre. Aí ele ganhei um beijo da Eliane, mas eu não vou te beijar agora então. Então tá bom. Que deu então, certo. Fique à vontade. Vamos lá então. Olha, a emocionante vitória do Criciúma acabou ofuscada minutos depois do fim do jogo, já no início da madrugada desta quarta-feira, com a notícia do sequestro de uma criança de 11 anos, filha única de um empresário e pastor da cidade. Quando ambos chegavam em casa após o jogo no bairro Pio Correia, toda a polícia do estado, neste momento, numa grande força-tarefa, está acompanhando o caso. Com direito a discursos, aplausos e beijamão, Cocal do Sul inaugura hoje à tarde uma estação meteorológica, equipamento instalado no pátio de uma das maiores escolas públicas do município, que também servirá como suporte para estudo da meteorologia pelos alunos. Encerra nesta quarta-feira no Flor de Lis a terceira edição do Pride and the Flower, evento que reuniu 40 fornecedores de produtos especializado para grandes eventos sociais, onde rolou exposições, desfile de noivas e até show. Iniciou esta semana os estudos técnicos para o projeto de reestruturação do primeiro cemitério dos imigrantes italianos no sul do estado, na localidade de Azambuja, em Pedras Grandes. O cemitério, abandonado há décadas, pode se tornar mais uma das atrações turísticas aqui do nosso Sul Maravilha. Ginastas criciumenses em competição regional sul conquistaram neste final de semana em Porto Alegre vagas para o Torneio Nacional de Ginástica Rítmica, que vai rolar no mês de outubro em São Paulo. O Torneio Regional Sul reuniu equipes de Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Paraná, com a participação destacada da equipe criciumense. Depois de um tour pelo sul da Itália na companhia dos amigos, meu querido amigo José Antônio Crepaldi voou até Barcelona, na Espanha, para encontrar a esposa Jerusa e a filha e continuar mais alguns dias curtindo o caliente verão europeu, agora no litoral espanhol. E já no verão americano, a turma de Criciúma, que reside na região de Boston, tirou uma folga em plena terça-feira à tarde para recepcionar o empresário criciumense, meu querido e grande amigo Didi Pereira, com um passeio de barco pelo Rio Charles. Fala aí, Matheus. Fala, meu amigo Ney Lopes. Terça-feira, nada pra fazer. Só usou. Olha quem tá aqui. Olha aqui. Ah, Didi Pereira. E Lourenço Carminati, bagual, velho. Tamo aí. Tamo aí, agarrado. Olha o lugar. Olha que lugar espetacular. Já estive aí. Muito bonito, realmente. E para encerrar, num cenário de cinema, ao ar livre, junto à natureza e às margens da Lagoa dos Esteves, da região dos Lagos, no Rincão, Osni e Eliane Giassi casaram no último sábado a filha, reunindo uma centena de amigos dos pais e dos noivos, numa badalada e festiva cerimônia do Si. Curta as cenas. Show.
Parabéns à família, os parabéns, dois, Osni. Osni. Parabéns, Eliane. Muito como bonito. Nós temos cenários lindos. Nossa, pra... E aqui do ladinho, né? Aqui estamos nesse cenário. Voltamos amanhã, João? Seja muito bem-vindo, Ney Lopes. Eu já estava com saudade. Amanhã, estava com saudades, é nós também.